O Ministério da Justiça e Segurança Pública decretou uma medida administrativa para reforçar a proibição da venda de cigarros eletrônicos no país. A determinação é para que 33 empresas suspendam a venda ilegal desse tipo de cigarro em até 48 horas da notificação. Em caso de descumprimento, terão que pagar multa de 5 mil reais por dia. Em 2009, a Anvisa. Já havia proibido a comercialização, importação e a propaganda de cigarros eletrônicos. Em julho deste ano, a agência reafirmou a decisão. O cidadão, que às vezes não, não tem ciência da nocividade e da ilegalidade do comércio desse produto, acaba consumindo e principalmente disseminando entre jovens. Nós esperamos que com essa medida nós possamos contribuir para a, a repressão. Desse, desse, desse comércio clandestino para impedir que ele seja cada vez mais disseminado no país, principalmente porque ele chega até nós através de contrabando.